chegamos no extra do Santa Rosália. Tá aqui o Pepe. Tudo bem, Pepe? E aí, patrão, tudo bom? A Fátima. Fátima, esse Fátima, é o Pepe. Oi, Pepe. O Pepe é vai... É o nosso participante de hoje. É, nossa participante de hoje. É o Pepe. Vem pra cá, Pepe. Oh, a irmã... É a sua irmã, Fátima? É minha irmã. A irmã... Como é que é? Marilene. Marilene. A Marilene entrou no Instagram nosso, conversou comigo pra gente escrever a Fátima, né, Fátima? Isso. E a Fátima é... Topa tudo, né, Fátima? Bora, né? Vambora. Animada a Fátima, né? Gostamos da Fátima, a Fátima é animada. E aí eu falei, puxa vida, a gente tem que gravar com ela, apesar que não essa mudança que a gente, que o programa propõe, a gente não vai conseguir fazer uma mudança radical nela, né, Pepe? A bebê dela já tem uma tinta cobre, mais ou menos, aí vermelho, né? Sim, ela tá com um comprimento mais escuro, que ela brinca várias cores, ela não custou passar um tom só, às vezes mais escuro, mais claro, vermelho. Ah. É, o castanho, eu tinha conversado mais ou menos com estado ela. Estado de espírito. E foi você que pintou a última vez? Pinta. É você, né? A gente vê que o seu cabelo tá ralinho em cima, né? É queda ou você mesmo que cortou? É queda. É queda, né? Aqui é queda. Teve queda. A gente tem que ter um certo cuidado por causa da queda do cabelo dela, Pepe? Não precisa ter um certo cuidado assim, porque essa queda não foi originária de tintura, né? Não, a queda dela é interna, né? Então não tem problema. Não tem nada. Lógico que não vamos abusar na química. Sim. Nela, né? Mas... Ô, Fátima, senta aí. Vai ser uma coloração boa, produto de qualidade. Quanto a isso, não tem problema. Aham. Descolorante vamos usar muito pouco aí. Pouquinho. Entendeu? Só pra dar uma quebrada nesse tom que tá mais escuro no comprimento que raiz. Tá. Fica mais uniforme. Deixa aqui em cima, Fátima. Aqui é fácil. É isso aí. Se o Pepe, se o Pepe não gosta, se não gostar do que o Pepe fizer, pode quebrar a bengala. Eu boto a bengala pra deixar. Hoje, tá enrolado aí dentro. Não tem arma dentro dessa bengala, não atira isso aí? É, a Fátima tem cara de brava, viu? Eu acho que isso aí atira, tem algum tipo de arma escondida. Ó, Pepe, vamos voltar aqui? Vamos voltar aqui no cabelo da Fátima, recapitulando o que a gente disse aqui. Como você vai deixar o cabelo da Fátima? Então, o cabelo dela, eu vou trabalhar um pouco esse comprimento clareando, dar uma limpada na cor, na verdade, fazer uma limpeza de cor, que ele tá bem mais escuro que a raiz, né? Dá pra ver aqui, ó. Por ela aplicar várias cores, ela não sabe nem a tonalidade que ela aplica, porque ela aplica várias. Essa parte é terrível na tintura, né? Tem brancos, bastante. Então a gente vai trabalhar com cobertura de branco, com os barra zero, mas com as nuances, né? Que vai ser puxado pro vermelho mesmo. Tá, você vai deixar ele puxado mais pro vermelho. É, então vai ficar avermelhado, uniforme tudo, uniforme. Né? Tá, todo uniforme. E o corte, a gente dá uma... Faz tempo que você mesmo que corta também, né? É eu que cortei. É ela que cortou. Eu fiz um rabo e cortei. Isso. Essa Fátima é terrível. Ela pinta, ela corta. Ela já estava conversando comigo agora há pouco, né, Fátima? Fátima trabalhava na área da estética antigamente, né? Isso. Já faz alguma coisinha ainda, né? Com drenagem linfática. É, com drenagem linfática. Isso aí. Ô Pepe, então é o seguinte. Então hoje a Fátima tá participando do nosso programa. Pepe vai fazer o cabelo da Fátima. Como eu disse agora há pouco, a mudança da Fátima não vai ser tão gigantesca assim como a gente gosta, como o programa propõe, né? Mas a gente tá deixando aí Vai ser satisfatório bastante pra ela, viu? Tá. Vai ficar bom. Então, vamos colocar a mão na massa então, Pepe? Vamos lá. Então enquanto o Pepe coloca a mão na massa, gostaria de passar aí o nosso site, o nosso Instagram, viu, Pepe? Vai lá. Se você quiser participar também, como a Fátima tá participando, ter um dia aí de princesa, um dia de rainha, um dia de alegria aqui no salão, entra lá no Instagram, a irmã da Fátima entrou no Instagram, é o J. Márcio Julião, e tem o Facebook, que já tá um pouco cheio, que é o Márcio Julião, fala com a gente, quem sabe a próxima sorteada pode ser você, né? Então vamos aguardar o Pepe aqui, iniciando o cabelo da Fátima, daqui a pouquinho a gente já chama você, assim que o Pepe já tiver andando aqui com a tintura no cabelo da Fátima, a gente chama você. O Pepe tá aqui atrás mexendo aí as tinturas, né, Pepe? Sim. E a gente já fez aí, o Pepe já fez o primeiro processo aí pra dar início aí já começou a fazer o cabelo da Fátima, né? Já fez aí, o que foi, Pepe? Decapagem? Pode ser a decapagem, né? Ou limpeza de cor. É, já fez uma limpeza de cor pra deixar o cabelo uniforme, né?
Então a gente tá seguindo aí. A Fátima é um alto astral puro, né, Fátima? A gente tá todo mundo dando risada aqui com a Fátima. E lembrando aí que foi a irmã da Fátima que escreveu ela no programa. Se você quiser participar do programa, entra lá no Instagram nosso, J Macho Leão, ou lá no Facebook Macho Leão. E outra coisa, é bom lembrar que se você for sorteado, não falte, venha, por favor. Que às vezes a pessoal da equipe vem de longe, vem para gravar, chega no salão, às vezes a pessoa não vem, não liga, avisando. Então, por favor, se você for sorteado, venha, não falte, entendeu? E caso aconteça alguma porventura, aconteça aí algum contratempo, avisa à noite. Geralmente a gente começa a gravar bem cedinho, na segunda, bem cedinho, né? Às 9 da manhã a gente começa a gravar. Mas tendo algum contratempo, avisar a gente com antecedência para que o pessoal não se desloque em vão, né? Então é isso aí. Ô Pepe, depois da decapagem que você acabou de fazer aqui, agora que você vai deixar o cabelo dela uniforme, né? Agora sim, agora que eu vou aplicar a cor que vai permanecer. Vai aplicar a cor, né? Uhum. E hoje o cabelo vai ser rapidinho, né? Depois, lembrando que a gente tem a Lilian Alecoach Boutique pra finalizar, né? Geralmente a gente finaliza lá na Alecoach Boutique. Então, obrigado aí pela audiência de vocês. Obrigado a todos os clientes do Estilos Coifé que assistem a gente, que vem no salão. Você que é cliente do Estilos Coifé, vem aqui no salão sempre. Então você está contribuindo aí para esse quadro, você está contribuindo para deixar as nossas participantes felizes aí, alto astral, ok? Então, obrigado aí a todos os clientes do Estilos Coifé. A gente vai... Ah, eu mando um abraço aí para o Tony, da Bidu. Como é que é? Bidu também. Ah, o Bidu, o grande Bidu. A gente está passando o Bidu aí. Ah, mandar um abraço pro Tony da Margarete Moreno. Ontem ele veio essa semana aqui, que geralmente a gente gravava quarta-feira. Aí quarta ele teve aqui cortando o cabelo e perguntando da gravação. Eu acho que ele gostou de participar do programa, né? Teve um dos programas que ele estava aqui, pedi pro Marquinho mostrar ele. E o Marquinho, então, um grande abraço aí para essa família bacana. Se puder aí, mostra aí rapidinho aí o Tony. Grande abraço aí ao Tony, viu? A gente vai passar agora alguns VTzinhos. Como pode ser que fique o cabelo, né? O Pepe, a gente sempre gosta de mostrar algum VTzinho para você que tem em casa aí ter uma noção. Como pode algum desses cabelos aí pode ficar igual à nossa participante. Então, dá uma olhadinha nesse VTzinho aí e a gente já volta. A tendência de hoje é para você que está em dúvida entre cabelo castanho e o vermelho. Na dúvida, fique com os dois. O castanho acobreado é considerado novo ruivo e já coleciona adeptas ao redor do mundo. Seja em mechas ou tintura completa, a tonalidade é quente e intensa, o que deixa seus cabelos muito mais bonitos e iluminados. Perfeito para quem ama um visual marcante, mas conta com a sobriedade do castanho para proporcionar o equilíbrio. Além de ser uma cor que combina com todos os tons de pele, trata-se de uma cor quente, o que deixa a mulher muito mais sensual. Sem falar que o cabelo marrom acobreado é mais fácil de se manter e parece ser mais natural. Que tal apostar nessa coloração para renovar o seu visual? Você consegue aprender reciclagem em 30 segundos? Imagina a quantidade de pessoas que vivem nesse mundo e o quanto de lixo é descartado, indo para aterros sanitários, incineradores e até lixões. Portanto, qual é o conceito da palavra reciclagem? É reaproveitar objetos descartados como papel, plástico, vidro e metal para a confecção de novos produtos, diminuindo o acúmulo de lixo. Você irá fazer a sua parte ou pretende viver feliz quando o lixo acumulado chegar na sua casa? Pense nisso.
começou agora a cortar o cabelo da Fátima. É, a gente já falou no início do programa, né, Pepe? Como que seria o corte? Uhum. Que corte você pretende fazer na Fátima? O corte, eu vou fazer um corte angular. Ele é repicado, mas é mais arredondado. Como é angular, né, já tá falando. A frente um pouquinho mais elevada, mais curto, mais arredondada. A frente levemente mais alongado. Também não dá pra fazer muita coisa no cabelo da Fátima, que ela cortou em casa, né, Fátima? Então a Fátima cortou em casa e ela já tem pouco cabelo também, teve queda de cabelo. Então, como eu disse, a mudança da Fátima não vai ser muito grande hoje. É, o cabelo já tava numa cor que não dava pra fazer mudança, né, Pepe? É. E o corte também. E ela precisa, sabe, de que desse corte, porque ela precisa de um volume, o cabelo dela é como pouco, tá ralinho, teve bastante, né, queda. Então esse corte vai ajudar nisso aí. Não vai armar, ele vai distribuir volume. Ótimo. E você tá assistindo a gente, quiser participar do nosso programa, né? É, entra lá no nosso Instagram, JMarjulião, ou lá no Facebook, Marjulião. Quem sabe a próxima sorteada pode ser você, né? A irmã da Fátima falou comigo no Instagram, a gente adicionou e conversou e deu certo que a Fátima tá participando hoje, né, Fátima? Fátima, você mora com ela ou não, né? Não. Sim. Moro sozinha? O que você acha? É bom morar sozinha? Eu adoro. Verdade? Amo. Verdade? Não tem ninguém pra dividir não, nada? Não, às vezes eu canso de mim mesmo. Paciência, entra no banheiro a hora que quer pra tomar banho. Eu como a hora que eu quero, como a hora que eu quero. Ótimo. Eu adoro. Mas você já foi casada? Já casou? Tenho, tem filho? Tenho um casal de filho e um casal de neto. Nossa, já tem filho já casado e já tem neto. É, tem o Pepe... O que você acha, Pepe? Prefere morar sozinho, morar com bastante gente ou morar só com uma pessoa? No momento, estou preferindo morar sozinho ou com meus filhos só. Você está morando com os meninos, né? Estou. Tem muita gente morando sozinho que gosta. E outra coisa, o mercado está voltado para essas pessoas que moram sozinhas, né? Bastante coisa pequenininha vendendo, né? Individual, você come, põe no micro-ondas uma vez só, né? Não estraga. Porque antigamente não tinha essa... É verdade. Não tinha essa facilidade. Então o mercado já viu que tem um... Tá de olho nessas pessoas aí, como você, que mora sozinha. E é isso aí. Ô, Pepe, o cabelo da Fátima. O Pepe já tá finalizando aqui o corte. Depois que você cortar o cabelo da Fátima, o que a gente vai fazer? Já vai pra maquiagem, né? Hoje a maquiagem hoje, quem vai fazer hoje vai ser o Wagner. Vai fazer a maquiagem da Fátima. Hoje a gente deu folga pra Manaíra, né? Lembrando, pessoal, que a gente tem o Estilos Coifé. A gente tá gravando aqui no S Santa Rosália, mas a gente tem Estilos Coifé lá no S do Campolim. A gente já gravou uma vez lá com a Andréia, né? Se puder mostrar aí o cabelo que a gente fez com a Nayara. Ficou show esse cabelo aí. Puder ver aquele loiro sensacional que a gente fez. A gente vai mostrar pra vocês. Ah, eu falei agora há pouco do Tony, que a gente ia mostrar o Tony, mas a gente não conseguiu achar o Tony, porque eu não lembro o dia que foi a gravação da menina. Tá, mas eu vou descrever aí o Tony, alto, forte. Muitos programas gravados, né? Você conhece o Tony, né? Conheço. Então é aquele senhor lá de meia idade, cabelo grisalho, assim, né, Tony? Cara de milionário, ele tem. É isso, mais uma vez um grande abraço pro Tony. E é o seguinte, você vai ver aí o cabelo que a gente gravou com a Andréia lá no S do Campolim. E a gente tem lá no S do... E a gente tem lá no Shopping Cidade. No Shopping Cidade a gente tem uma área grande, um espaço grande para a gente atender a noiva. Então você que vai casar, você que vai precisar de fazer uma produção diferenciada, bastante gente, padrinho, madrinha. Então a gente tem um espaço lá no Shopping Cidade. E se você for fazer o seu... Se for casar e for fazer um evento grande, não precisa se preocupar que você não vai sair pelos corredores do shopping. Então a gente tem uma área que dá para você entrar e sair pelo estacionamento direto no salão. Então você não vai ter esse problema aí do assédio aí, das pessoas olhando, né? Dia da noiva lá é bacana, então, hein? Tem tudo isso. Então a gente tem esse espaço aí reservado para você lá no Shopping Cidade. Beleza? Tem amplo espaço, né? Grande, tem um, né? Espaço grande, tem uma sala gigante. Então, boa para acolher quem precisa de um atendimento mais reservado, tá bom? Então, a gente já está quase finalizando aqui. Lembrando que a gente vai finalizar lá na loja da Le Coach Boutique, né? Lá na Lilia Zopa. Então, obrigado à Lilia, que todo o programa cede aí
a sua loja, cede as suas roupas para que a nossa participante aí tenha um dia completo, né? Cabelo, maquiagem, unha e roupa, tá bom? Então a gente, vamos seguindo aqui o Pepe, cortando o cabelo da Fátima. Daqui a pouquinho maquiagem e a gente chama você. O mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR. Você consegue aprender reciclagem em 30 segundos? Imagina a quantidade de pessoas que vivem nesse mundo e o quanto de lixo é descartado, indo para aterros sanitários, incineradores e até lixões. Portanto, qual é o conceito da palavra reciclagem? É reaproveitar objetos descartados como papel, plástico, vidro e metal para a confecção de novos produtos, diminuindo o acúmulo de lixo. Você irá fazer a sua parte ou pretende viver feliz quando o lixo acumulado chegar na sua casa? Pense nisso. Hoje a maquiagem está sendo feita pelo Wagner. Manaíra, a gente deu folga com o Manaíra hoje. E a Beth está fazendo a unha da Fátima. Ó, o Wagner não faz só maquiagem não, viu? O Wagner é um cara completaço aqui no salão, né, Wagner? Faz isso aí. É, só não faz barba, né, cara? Não, isso não. Lembrando que a gente faz barba em todos os salões, viu? A gente faz barba aqui no S do Santa Rosália, no S do Campolim e no Shopping Cidade. Então, se você tiver a fim de fazer barba, pode procurar um desses aí. Cidade, tem alguma coisa para falar? Então, cada profissional trabalha de uma maneira. A maneira que eu trabalho é dessa forma. Eu prefiro sempre fazer os olhos primeiro, porque eu acho que a maquiagem fica muito mais limpa, fica muito... Se errou, você tem como consertar. Tem profissionais que preferem fazer a pele antes, que é legal também, só que acaba sujando. Os olhos dela já tá praticamente pronto. Se você reparar, tá bem sujo aqui embaixo e tal. Por isso que eu prefiro fazer a pele depois, porque fica muito mais fácil e muito mais limpa a maquiagem quando eu executo a pele depois, justamente para limpar, fazer tudo isso. Senão fica um reboque, fica uma coisa muito feia, entendeu? Vai passando base em cima de base, em cima de base. Suja demais a maquiagem, fica pesada demais. Isso não é legal, né? No caso dela, já nós vamos fazer a pele. E ela tem uma pele já madura, tem poucas marcas, né? Poucas manchinhas e tal. Dependendo da base que você use, existe a necessidade de você usar corretivos. No caso dela, como as manchas dela não são manchas muito profundas, muito fortes, a base que eu uso, como ela é de alta cobertura, então nela eu não tenho a necessidade de passar o corretivo, porque Sim. A base que eu uso, ela é muito boa. Mas se fosse uma base um pouquinho mais inferior, daí teria necessidade. Aqui ela tá com uma marquinha aqui em cima do lábio, vermelhinha, daí eu ia lá, aplicava um corretivo verde, com cuidado, porque senão de vez eu esconder, eu vou... mostrar mais, se eu coloco muito corretivo verde, ela vai esconder o vermelho, mas ela vai ficar com uma mancha verde em cima do lábio. Então essas coisinhas tem que tomar um pouquinho de cuidado. Então, a Fátima tem um rosto bonito, né, Fátima? Não vai precisar de fazer muita... Não precisa. É a questão dela, é hidratar bem a pele pra pele segurar bem a maquiagem. Sim. Nós já hidratamos, entendeu? A gente vai aplicar novamente um hidratante facial.
e aplicar uma boa base para que dure bem na pele dela, para que esconda as pequenas imperfeições. E é isso. Os olhos dela ficou lindo. Só, Fátima, a Fátima tá sem microfone, talvez. Eu não vi ainda. Você já chegou a usar uns cílios assim, grandes, assim, grandão? Não. Já tive. Você já teve? Não usei. Tá achando estranho aí? Tá pesado ou não? Você... Não. Tô doida pra ver como ela tá cilhuda. Calma aí, Fátima. Calma. Mais alguma coisa a gente fala? Não. Ela, em relação aos cílios, ela não tem nada praticamente, né? Uhum. Nós colocamos cílios postiços nela, que deu um up no olhar dela. Uhum. Abriu os olhos, ficou muito mais bonito. E se não tivesse com cílios, ia ficar uma maquiagem pobre. Aqui, como é que chama aqui? A sobrancelha. A sobrancelha já era feita, né? Ela já tinha feito... Ela já tem uma micropigmentação aí. E depois que nós passar a base e tudo mais, a gente vai reforçar esse desenho, que é o desenho que tá nela, e tá bonito, por sinal. Beleza, então é o seguinte, ô Wagner, se quiser, pode botando a mão na massa aí que eu vou conversando aqui com quem tá nos assistindo. Fátima tá participando do nosso programa hoje. Se você quiser participar do programa, entra lá no nosso Instagram, J. Márcio Julião, no Facebook Márcio Julião. O Facebook tá meio cheio, talvez você não consegue, mas se conseguir, ótimo. E fala com a gente, tá? Quem sabe a próxima sorteada pode ser você. Ter um dia de princesa, ter o cabelo, maquiagem, as mãozinhas feitas aí pela Beth. E a gente sempre grava aqui no Extra do Santa Rosália, beleza? Então, obrigado aí mais uma vez a todos os clientes. Então, você que é cliente do Estilos Coifé, você está contribuindo aí para essa felicidade aqui da nossa participante. Mandar um beijo aí, um grande abraço aí. As pessoas, a gente vai chegar na Lília, a gente vai conversar com ela, né? A Lília, todo programa agora a gente tá mandando beijo, né? Para os clientes lá que assistem o programa e vão lá na Lília fazer compra. Então, a gente vai mandar um beijo no finalzinho para você que assiste a gente e vai lá na Lília. Mandar um abraço pro Silvestre, grande Silvestre, cliente especial nosso, tá cortando cabelo aqui no salão. A gente já mostrou a loja do Silvestre uma vez. E é o seguinte, vamos seguindo aqui. Daqui a pouquinho, quando já estiver pronto, a gente vai chamar o Jeitinho Mineiro. Você gosta de doce, gosta de cachaça, gosta de coisa boa lá de Minas, queijo. A gente vai mostrar essa loja para você aí. Tem bastante coisa lá da Zona da Mata Mineira, bastante coisa gostosa aí, viu? Então... Não fica com água na boca, não. O endereço vai passar aí, vai passar telefone. Então, dá uma olhadinha que a gente já volta. E aí, pessoal, a gente está no Jeitinho Mineiro. Essa loja de delícias, as delícias de Minas estão aqui, viu? Aqui é um pedacinho de Minas. Temos cachaça e a maioria das coisas aqui é artesanal mesmo, tá? Cachaça, doce de leite, queijo, requeijão. E lembrando que essa loja ela fica aqui na Oswaldo Cruz, esquina com o Birajara, aqui na Vila Progresso, Vila Santana. As pessoas acabam falando dois bairros, né? Vila Santana ou Vila Progresso. Então essa loja fica bem de esquina, tem um estacionamento na porta. Então se você quiser presentear alguém ou quiser comer alguma coisa gostosa lá de Minas, vem aqui que você vai encontrar, tá? Já o doce de leite, requeijão, manteiga sensacional, cachaça. Então aqui tem bastante variedade, bastante produto bom lá de Minas para você. Tem um WhatsApp aqui da loja, se você precisar não tem tempo, se quiser a gente entrega, tá? Então é 99658-1832, ok? Então conversa com a gente lá, veja o que você quer. E a gente leva o produto fresquinho aí até a sua casa. A gente funciona aqui todos os dias, das 9 às 19 horas, tá ok? Então, de segunda a sábado, das 9 às 19, a gente está aberto aqui para levar esse produto, para levar um pouquinho de Minas aí para sua casa, ok? Então, vem experimentar, você vai adorar.
Finalizando aqui o cabelo da Fátima. Pepe já tá nos finalmente, né, Pepe? Opa! Ah, deu pra mudar sim, viu? A gente achou que não iria dar. Não iria ter uma mudança grande, uma mudança. Radical. Bem, e a gente conseguiu, Pepe, né? Pepe conseguiu ainda fazer uma mudança até bem. Com a mudança bacana, viu? Que é o nosso intuito, né? Você que tá ligando a TV agora aí. Nosso intuito de quem participa do nosso programa é transformar, fazer uma mudança geral. E a Fátima, a gente viu o cabelo da Fátima e viu que não iria dar para fazer uma mudança tão grande assim. Mas ainda surpreendeu, ainda a mudança deu para surpreender a gente. A Fátima fez uma maquiagem, dessa vez o Wagner, a gente já vai chamar o Wagner aqui, fez uma maquiagem sensacional. Você falou que você nunca tinha feito maquiagem, né? Ela posto cílios. Cílios, ela nunca tinha posto cílios. Lá na Lila a gente vai conversar um pouquinho com ela, a gente vai colocar o microfone, a gente conversa um pouquinho com a Fátima. O Pepe, teve alguma coisa no cabelo da Fátima que enrolou a gente, não, né? Não, foi facinho fazer, né? Tava facinho, né? Ela só tinha cabelos brancos, comprimento mais escuro um pouco, que ela passa várias coisas, que nem ela falou, mas não tava nada muito complicado, até porque o tom que a gente usou não foi um tom muito claro, entendeu? Foi uma média baseada num 6, que é um 6.41, entendeu? Aí deu esse resultado aqui. Entendi. Ó, e a gente já tem a nossa próxima participante. A nossa próxima participante já está selecionada. E se você quiser participar, só entrar lá no Instagram J. Márcio Julião ou no nosso Facebook. Quem sabe a próxima pode ser você, teu cabelo, unha, maquiagem. E a gente finaliza lá na Le Code Boutique, vai ganhar uma roupa sensacional lá da Le Code Boutique. Só tem roupa bacana lá no finalzinho. Daqui a pouco a gente já está indo para lá, né? Vamos gravar na Lilia. E vamos mostrar a loja da Lilia. A gente vai chamar o Wagner, né? Vem cá, Wagner. O Wagner fez a maquiagem. Você já fez maquiagem, gente? Vem cá, fica nosso make. Você já fez o programa uma vez com a gente, né? Já. Já fez. O Wagner já fez o programa. Como o Wagner, ele trabalha com cabelo... Mas fez o primeiro da sua volta, da sua estreia. Da Neuza. Foi. Como o Wagner trabalha como cabelo, às vezes ele não tem tempo de fazer a maquiagem e a Manaíra... que fica só nessa área, mas na ilha que faz pra gente, né? Então, o Wagner hoje... Wagner, quer falar alguma coisa sobre a maquiagem dela? Então, o que a gente pode reforçar na maquiagem dela? Aquilo que eu te falei sobre a base, ser uma base bacana, cobriu perfeitamente, sem precisar passar aquele monte de corretivo. Ficou leve. Leve, o, né? O olhar dela, eu não quis forçar muito em cor, porque não tem necessidade, por causa do horário também. Ficou uma coisa clean. E sofisticada. O seu olhar, a gente conseguiu destacar bem. Seu olhar passando verde, né? Isso, ficou lindo. Olhar penetrante a Fátima tem, né, Fátima? Eu falei pra ela, foi dos olhos dela quando ela chegou. O seu olhar tá maravilhoso. E ela é tão alegre que faz os olhos dela ficar mais bonito ainda, né? Exato. É o seguinte, então. A gente não vai nem tirar, então, a capa da... levantar um pouquinho a capa da... Vamos só tirar a capa da Fátima? Vamos virar ela aqui? Tem um telefone tocando aqui, a Ana vai ficar brava com você. É dela. Ah, é o dela? Vê se não vai cortar agora, viu? É o dela, tá vendo? Parabéns, deixa ela. Tira a capa. É a Bruna, não sei quem é a Bruna. Faz 2 minutos que ela falou comigo assim, já colocou seu telefone no modo avião? Eu ouvi ela falar. Ela falou assim, sim, meu telefone tá no avião, tá indo lá pra Nova York. Falei pra ela, né? E aí, agora dela tá. Vou assistir esse programa, ver se ela não vai cortar. Vamos tirar aqui a capa da Fátima. Tem alguma consideração, as considerações finais aí pra gente falar da maquiagem dela? Não, deu tudo certinho, a gente hidratou, fez tudo que tinha que fazer e tá perfeito. Então, mais uma vez, o Wagner, ele é maquiador também e faz cabelo, né, Wagner? Isso mesmo. Corte, escova, tintura. Tudo que precisar, a gente tá aí. É um cara pau pra toda obra, né? Exatamente. Só, como eu te falei, só barba que não faz, né? A gente só faz o feminino. A gente faz barba, lembrando, você gosta de fazer uma barba de vez em quando, precisa de fazer barba. Aqui no Oeste de Santa Rosário, no Oeste do Campo Rio, no Shopping Cidade, a gente faz barba, tá bom? Fátima, a gente vai falar com você chegando lá na Lilia, que a gente roubou aqui o microfone da Fátima e passou pro
pro Wagner, tá? Então, Wagner, obrigado. Obrigado mais vocês. Uma vez, você ter abrilhantado o nosso programa com a sua maquiagem, com o seu profissionalismo. O Pepe, todo o programa aí tá aí. Tamo junto, né, Pepe? Como se diz, né? Obrigado. O Pepe é um profissional de 200 mil quilates, né, Pepe? É sempre uma satisfação. Entende bastante. Trabalhar em torno de Tisco e Fer, né, Wagner? Exatamente. Gosta do que faz, né, Pepe? Sim, esse nome é bom pra nós. A gente trabalha pra nós mesmos. Trabalhando com o Tisco, estamos trabalhando. Só tem um nós. Defeito que tá pintando a barba, tá fazendo. A idade chega. Tá pintando o cabelo. Natural, a barba. Não tem ideia, rapaz. Já mentiroso, né? Eu gosto de hidratação, ele escurece. O seu cabelo ele é ruivo assim mesmo, natural? Não, não. Você eu passa mesmo, uma coisinha, né? Tem que colorir. Mas você passa uma cor bem natural, que fica até combina com a barba. É, a barba é ruiva, mas. Mas é natural. Não combina, o cabelo né? é colorido. É, o cabelo dele é sensacional. Acho que ele é de origem assim. Russa. Infelizmente, tá difícil. Bom, é o seguinte então. A gente vai agora lá pra Palecos Boutique. Ali ele tá aguardando a gente. Então, mais uma vez aí, obrigado a todos os clientes do Estilo Super Pé. Você que vem aqui, faz o cabelo, faz a unha, faz maquiagem. Então, você tá contribuindo pra satisfação, pra alegria de quem participa, né? Então, geralmente a gente... Quem que participa do nosso programa? Geralmente a pessoa que tá triste, não é o caso da Fátima hoje, né? Que foi a Fátima que quis, a irmã da Fátima, como é que chama a sua irmã? Marilene. A Marilene, falou assim, ah, vamos tirar minha irmã de casa hoje, botar ela pra passear. Aí e a Marilene escreveu a Fátima. Então, a gente gosta geralmente de selecionar. Quem tá triste, às vezes perdeu um casamento, perdeu um namorado, perdeu um ente querido, tá triste, tá precisando de um up, né? Tá precisando de elevar a autoestima dessa pessoa. Então a gente geralmente procura pessoas assim. E lembrando que o seu cabelo não pode ter tinta preta, tá bom? Preferencialmente não ter tinta preta. Então a gente pode até gravar, né, Pepe? Quem tem tinta preta. Tem mas, caso que até dá, mas é mais complicado. Tem caso que dá, mas é, esporadicamente tem... a gente grava alguns sim. Mas de preferência o cabelo não pode ter tinta preta. Porque, como eu disse, o intuito é mudar, é transformar o cabelo, tudo, né? Então, tinta preta a gente não consegue mudar, né? Não. Ontem veio uma, né, Pepe? Ontem veio uma senhora aqui, cabelo bem ruivo, assim, mais ruivo do que a Fátima, né? Ah, eu gostaria de mudar meu cabelo. Ontem eu mesmo pintei meu cabelo de. Era cobra, que era quase sentado aqui, era o Luciano. Eu queria mudar meu cabelo, tava cobre, eu, bem vermelho, queria voltar a ser loira. Sem chance, né, Pepe? Ah, de não última dá. Hora não dá. É, o cabelo é bem fininho. Até vai, mas... Então, ó. Definitiva também não pode. Não pode, né? Nenhum. Ó, então se você quiser mudar seu cabelo, não se arrisque fazendo em casa. Tome cuidado. Depois que fez, já era. Não tem mais volta. Então tem que esperar que nem... Igual essa cliente que veio ontem aqui. Ah, eu vim há muitos, muitos anos aqui, gostei. E aí eu fui fazer, não sei se foi em outro lugar ou foi na casa dela. E aí ela... Agora quer voltar para ser loira e não dá. Então, não teima, não faz nada na sua casa. Vem aqui. Ou então, se você não quiser, não puder gastar, vem aqui pelo menos para tirar uma orientação, né? Exato. A gente orienta sem problema nenhum. Né? Dá uma tinta prazer. Que eu coloco, que tinta que eu compro. Geralmente, vem aqui perguntar. Tem muita gente que vem aqui perguntar que tinta que compra para ir lá no mercado comprar, para passar em casa. Então, a gente não tem orgulho disso, não. A gente, nós não somos orgulhosos, não. A gente explica, mesmo que não for fazer aqui, a gente explica, dá dica. E a pessoa pode ir lá no S comprar, não é bom? Não é mesmo? Exatamente. Então, obrigado mais uma vez aí, Wagner. Obrigado mais uma vez, Pepe. E a gente vai lá para Le Coach Boutique daqui a pouquinho. Chegando na Le Coach Boutique, a gente chama você. Vamos lá. Mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR.
Chegamos, estamos na Lilia, na Le Coach Boutique. A Lilia já tá, ela já tá com um papelzinho já pra mandar beijo, né? Ela falou que tá vindo bastante gente que tá assistindo o nosso programa. É isso mesmo. Tá, quem é que tá vindo cá? Vamos mandar beijo? Vamos mandar beijo. Deixa eu pegar minha cola aqui. Vamos fazer aquela coreografia? Você manda beijo, você faz combinado. Um beijo, eu mando beijo. É, quero falar pro pessoal lá em casa e pra vocês também a novidade, né? Que o programa dos vestidos foi assim um sucesso total. O pessoal de Itu, Itapetininga, ligando aqui na loja pra perguntar. Nós mandamos, inclusive, pra eles. Estamos aguardando uma cliente também vir pra retirar alguns vestidos que ela reservou graças ao programa. Obrigada, viu, pessoal? Bom, mas vamos lá aos beijos. Quero mandar um beijo pra Neide, aqui da Rua 7 de Setembro. Pra Neuza, sogra do Thiago, que é proprietário aqui do Cantinho das Essências, vizinho aqui da loja. A Neuza mora lá em Itapetininga e assiste o programa, Márcio. Obrigado. E a Elisete Garcia também, tá obrigado, bom? Obrigado, Elisete Garcia. E pra todos que nos assistem, minha mãe, meus filhos, todo mundo. Todos que não vêm aqui, que fica sem graça de vir aqui, né? Fala, não vou lá na Lilia, não. A Lilia é muito chique. Não tem nada de chique. Aqui é bem simples, né? É o nosso programa, né? Você sabe que outro dia... Pode vir. Olha, eu vou falar uma coisa, viu? O programa engorda, tá? Porque outro dia chegou uma moça aqui e falou assim, nossa, você é tão magrinha. Nossa, o programa, você é tão gordinha. Falou isso? Falou, normal, tô só meio cheinha mesmo, né? Mas olha, o programa engorda, então você vier aqui e ver uma baixinha aqui de cabelinho sempre preso aqui, sou eu. Então lá, quem tá assistindo vai achar que eu não tenho barriga, então. Não, porque você tá esbelto, assim, tá bonitão hoje, viu? Então não vou nem murchar minha barriga, então. Parabéns, viu? Tá bonitão. Mas dá uma voltinha. Legal. Vamos que interessa? Vamos lá. A gente vai chamar a Fátima. A Fátima já está com a primeira roupa. Vem pra cá, Fátima. Pode passar aqui, Fátima. Ela já veio correndo. Já cheguei. Chegou chegando, né, Fátima? Claro. Chegou chegando. O que você tá achando aí? A sua irmã fez uma coisa bacana, você gostou da surpresa da sua irmã? Muito bacana. Adorei. Empurrou tudo. Você pra participar do programa tudo, hoje? Cabelo, maquiagem. As meninas aqui da loja. A Lilia é um amor. Tá adorando tudo. A Lilia é sensacional. Gente, eu tô impactada aqui. Desculpa cortar vocês. Que olhos lindos que ela tem, verdes. Eu falei isso agora há pouco. Ela tem uns cílios, uns olhão. Sacou. Bom, é o seguinte. Você é solteira? Casada? Não, solteira. Não, tô solteira. Mora sozinha, Nossa, gente, como uma mulher linda ela dessa? Gosta de morar sozinha. Não quero ninguém, não. Tá bom. Não faz propaganda, não quero ninguém. Minha mãe também não quer ninguém. Eu também. Tá ótimo, né? Menina, eu sei disso. Minha mãe, ela também. Olha, minha mãe tá sozinha há muitos anos, viu? Mas eu sei que você tá assistindo. Beijo. Meu sonho com a minha mãe. Maria Aurora. Bem, minha mãe arrumasse um namorado. Mas por que você quer que pra gente encrenca? Que idade tem sua mãe? É, 68, 68. 68. Mas era super jovem, viu? Maravilhosa. Agora a gente enrola, né? Eu não sei por quê. Porque eu acho que ia ser tão legal. É. Papai. Não, eu tô brincando. Meu pai foi maravilhoso, mas... Faz falta, eu acho. Vamos falar da roupa aqui, né, gente? Eu vou apanhar em casa, tá? Ô, Lilia, fala pra gente da roupa da... Fátima. Vamos lá. A Fátima tá usando um vestido da nossa Arara de R$50. Já tô adiantando aqui o preço. A nossa Arara, ela vai do P ao GG, como eu sempre falo aqui nos programas, né? Aqui nós optamos por esse vestido fundinho branco, porque tá muito calor, tá verãozão. E as listras verticais, né? E aqui, esses ramos aqui verdes pra dar colorido, alegre nessa peça. R$50 mesmo? R$50. Tem certeza? Eu tenho poucas peças nesse tamanho, assim, não é o nosso foco aqui na loja, é nosso forte, né? Mas uma peça ou outra sempre temos. Você falou aqueles vestidinhos que passou no programa, você ainda tem ainda? Tenho, esses vestidos aí é fixa, sarara o verão todo. Sensacional. E eu tô vendo que tem bastante coisa, promoção, 40%, 50%, 40%. Já é barato, deve ser ainda mais barato ainda. Dá uma liquidada, né? Porque, a gente vai aproveitar dia 9 de março, nós vamos fazer aqui na loja. É o nosso coquetel, mas é um café da manhã. Esquece essa história de coquetel, é um café da manhã, dia 9 de março, é um sábado, com toda a coleção outono.
tanto da Desarme quanto de outras marcas que eu trabalho aqui na loja. Então, se você não tiver nada pra fazer ou tiver, que tem um compromisso legal, vim tomar comer um docinho gostoso, um bolo que a minha mãe faz. Estou falando muito da minha mãe hoje. Bolo de banana maravilhoso. É, vem aqui então, no sábado, dia 9 de março, a partir das 9 da manhã até as 13 horas, nós estaremos aqui aguardando todos vocês. Vai ser um prazer e uma honra tê-los aqui. Lembrando que dia 8 de março, né, o Dia das Mulheres, então nós estamos optando por essa data, dia 9, já em comemoração. Inclusive, eu até esqueci de falar, olha quantas coisas, que quem vier aqui na loja vai ter um brinde especial, tá bom? Todas as mulheres aqui, um brinde especial pra todas vocês. Então dia 8 é Dia das Mulheres. 8 brindes especiais. E dia 9 é a festa. Dia 9 é o café da manhã. Ah, que eu tô nessa, então. Tá bom. Ô, Fátima, vai é o seguinte, a Fátima agora vai lá pro provador, a Juliana tá lá aguardando pra vestir a segunda roupa, ok? Então, pode ir, Fátima. Pode ir por aí. Hoje vai ter quantas roupas? Vai ter duas hoje? Quantas roupas vai ter hoje? Hoje vai ter três. Três roupas. Uau, é que teve um programa que teve quatro, né? Que foi dos vestidos. Quatro. Sensacional. Foi. Então, maravilha. Então é o seguinte, ó, você que tá em casa, adivinha. A Fátima já vestiu a primeira, vai vestir a segunda, vai vestir a terceira. E a roupa que ela mais gostou, mais identificou, é a roupa que ela vai levar pra casa, né? Então, obrigado mais uma vez, você que assiste o nosso programa, você que vem aqui, prestigia a Lília. A Lília faz um favorzaço emprestando a loja, dando look aí pra nossa participante. E então a gente, obrigado você que está retribuindo aí essa bondade da Lília, você que vem aqui fazer compra. Então tá fazendo com que a Lília cada vez mais ajude aí mais uma pessoa a ficar sorridente, né? Isso. Mais uma coisa, você viu que negócio de Brumadinho lá, que é caro? Nossa, que presente. Na hora eu pensei em você, aí, sabia? Porque eu sei que você tava pra aquele lado. E aí, na verdade, eu tava no Rio naquele dia, mas eu tava indo pra lá. Eu lembro que você comentou. Mas a minha mãe mora longe, né? Mora acho que uns 250 quilômetros de lá, mas foi uma tragédia. Anunciada, né? Anunciada. E hoje de manhã o Edivaldo falou assim, pergunta pro Márcio se era perto de onde da mãe dele e tudo 250 mais. Mas eu vou lá no finalzinho do mês, eu vou dar um pulo lá. Pego a Fernão Dias, ao invés de eu entrar em campanha, eu vou direto até lá pra sentir aquele clima, assim. É um clima horrível, né? É horrível, mas... É chato falar que sentir esse clima, mas a gente, como além de mineiras, nós somos ser humano, né? Com certeza. Então, infelizmente... Muito triste. E uma coisa que você fica assim, puxa vida, tem gente que você nunca mais vai achar ali. Não. Desapareceu, literalmente. Né? Como que você vai... Acho que tem mais de 100 corpos ainda sumidos, né? Acredito que sim. Então, imagina só, tem parentes que você nunca mais vai ver, filho, nunca mais vai ver a mãe, o pai, não vai ter nenhum lugar pra sepultar, pra velar, né? Então, infelizmente, né, que Deus conforte aí os corações de todos aí que ficaram, né? E a vida segue, né? Isso a vida mesmo. Segue. É. Mas... Que então, isso sirva de exemplo para que todas as outras passem por uma inspeção. Pois é. Enfim, né? Eu tenho certeza que o governo deve estar tomando aí as medidas cabíveis e, se Deus quiser, vai estar tudo certo. Bom, a gente vai chamar a Fátima. A Fátima já está com a segunda roupa. Já está. E vamos ver qual vai ser a segunda roupa que a Le Coach Boutique vai vestir na Fátima. Esse é o segundo. Lembrando que ela veste, toda participante veste três, e no finalzinho ela sai com o que ela mais gostou. E aí, o que você tem pra falar desse? Tem pra falar que só porque você ficou uns dias no Rio já tá gostou? É, gostou. Tá bom. Vamos lá. Calça bem molinha, confortável, fresquinha agora para o verão, listras verticais. E a blusa aqui também bem fresquinha, fazendo um conjunto, não só um conjunto, mas nós optamos por fazer conjunto. Uma peça listada, uma peça lisa. Sem erro, né? Não tem erro, tem um precinho legal também, porque nós estamos com preços bem legais aqui na loja. A pantalona R$89,90 e a blusa R$39,90, ela é de viscolaicra. Tem estampada, tem acho que umas 10 cores diferentes, dá pra usar com sutiã, porque ela tem alça larga. Então, bem legal, bem gostoso. E aí? Gostei. O que você tá achando aí, Adorei. O Fátima, nesse dia que... Tiramos você da sua casa, da sua rotina. Tá bem, né? Pra ficar bonita. Tava enjoado de ficar em casa também já, né? Precisava de dar uma passeada, né? Pra ficar bonita. Isso já era. A gente já dá uma implementada, só, né? A gente já dá uma revigorada. E ela tá falando que faz pilates ainda? Vai nova lá pro pilates. Essa menina é outro nível, viu? Essa aqui, ó. Alto astral, é bem gostoso estar aqui com ela. Ô, Fátima, então é o seguinte, ó.
Você já tá com a segunda roupa, agora você vai entrar, você vai vestir a terceira. Certo. Vai passear aqui com a terceira. E no finalzinho você vai escolher uma que você vai levar para casa, presente da Le Coach Boutique. Então você tem que escolher bem, ver o que você quer, qual que encaixa em você, qual que você gosta. E essa vai ser presente aqui do programa e da Le Coach Boutique. Então pode bora ir lá pro provador. Isso aí. Né, ah, Lília, você disse que tinha uma novidade. Pode contar aquela outra novidade lá, que eu não fico chateado com você, não, tá? Pode contar aquela outra novidade. Tem duas novidades. Tá, a outra novidade é que aqui na loja agora a gente tem a Eliana Rocha, que ela faz extensão de cílios. Então, se você quiser um olhar diferenciado, tá? A Eliana faz, eu mesma já fiz os meus. Olha que legal. Até me perguntaram se eu fiz botox, mas não, eu só dei uma levantada no olhar mesmo. Ah, ela que fez? Ela que fez. Ah, e a segunda novidade é que nós temos uma estagiária aqui na loja de moda. É, o nome dela é Letícia, depois... Se vocês puderem mostrá-la, ela é cheia de estilo. Então, se você quiser dicas de moda... Tá, a gente chama a equipe aqui. Ah, não. De moda e tendências. Ela é toda estilosa, né? Ela é. Pelo estilo dela, você vê que ela entende do negócio, né? Entende. E ela faz faculdade. É outro nível essa menina, né? Ela tá no último ano aí. Então, de repente, a gente quer um estilo, quer alguma coisa. Você tá fazendo? Ah, não, então a Letícia, ela vem aqui alguns dias na semana, mas pode ligar aqui na loja, combinar que a Letícia vem atender vocês. Isso, e qual, tá? Quem sabe a gente bola aí pras meninas que assistem o programa, uma tarde, alguma coisa, a gente faz uma infusão, não sei como fala aí, reunião. Ah. Olha, não sei, Márcio, vamos ver se você topa. Vem a Letícia dar dicas de moda e estilo, quem sabe a Maraíra? Manaíra vem dar dicas de maquiagem. Você topa? Claro. Você vem? Então a função da minha menina... Ah, viajei. Minha menina? Letícia. Então a função da Letícia é falar assim, não, esse look cabe bem, cabe fica bem, bonito, isso. Não fica. Essa é a função dela. Essa é a função dela. Ah, entendi. Como chama? Estilista? O quê? Consultora de estilo, moda e estilo. Moda e estilo. Isso. Ah, bom. Ah, ela já, o Marquinhos já tá mostrando isso. Ela então, né, Marquinhos? Ela tem cara mesmo de estilista, tem, né? Tem. É outro nível essa menina. É legal, porque assim, até eu, né? Às vezes a gente precisa dar uma... Você viu como né? viu como a Lília tá uma reciclada chique? Aqui, precisa saber as tendências, enfim. Negócio, e ela nível. Estuda pra isso, né? Ó, outro nível. Então, outro nível. Último ano, né? Último ano. Tá se formando já. Sensacional. A gente vai chamar a Fátima. A Fátima já está com o terceiro look. Você que tá em casa... Vê se você adivinha qual vai ser o mais bonito, qual que ela se identificou, qual que ela vai levar para casa presente da Le Coach Boutique, ok? Então, vamos chamar a Fátima já com o terceiro. Bom, mais um vestidinho. Ah, primeiro foi o vestido, depois foi... Isso, agora nós estamos no terceiro look, sendo que é o segundo vestido. Uh-huh. Também é da promoção de R$50, já tô me adiantando aqui, porque realmente, como eu falei, nós estamos aqui de troca... Né, de coleções, então eu tô com poucas mercadorias na loja, né, já pedindo desculpas aos nossos queridos telespectadores. Então, nós optamos hoje por esse vestidinho pra Fátima, também muito fresquinho, né, porque tá muito calor, né? Tá, então, é pra, uma roupa pra mais manter, leve, assim, mais né? leve, gostoso, seca rápido, não precisa passar. E é isso. Ô, Fátima, dá uma dica assim pra gente. Você gosta de vestido, gosta de saia, gosta de calça? Eu prefiro vestido. Vestidinho levinho. Então, uma calça, mas que seja bem larguinho. Bem larguinho. Nada justo, nada apertado, porque o corpo bem, não ajuda, bem, né, Marcio? Ajuda sim, tá? Você tá dentro, viu? Não, tá dentro. Aquilo que você sente bem que fica isso, bom. Isso, que fica bom. Não adianta apertar. Mas você sabe que realmente o vestido é um coringa, né? Ô, Fátima, então é o seguinte, agora você tá no momento crucial agora seu, da sua vida. Você vai agora, você vai entrar agora no provador lá, no vestiário, no provador, e vai, a Juliana vai te auxiliar, você vai sair com a roupa que você gostou dessas três, você vai sair só com uma, então a roupa que você mais gostou, você vai levar embora. Então, você pode ir lá pro provador e... Bora lá. Vamos ver qual vai ser a roupa que ela vai levar pra casa. Ô, Lilia, você também achou que ela ia sair com outra, né? Olha, sabe que hoje eu tava sem palpite? Tava em dúvida hoje. É,
eu estava em dúvida, mas eu amei a escolha dela. Ah, hoje tá meio, a Lili tá meio voada tô, hoje, assim, tô, né? Percebeu também? É, eu tô, não sei, tô animada, tô elétrica, agitada. Tem bastante agitada. Coisas diferentes aqui acontecendo na loja, né? Saudade de todos vocês menina também, nova, pega a menina lá do fundo, lá que faz. Mas o que que ela faz mesmo? Extensão de cílios. Gente, é a concorrente minha. Ai, mas ela é professora também, viu? Se você precisar de um up aí na sua vida aí, vem fazer um curso com ela. Professora? Ela é. Professora de quê? Isso aí, de extensão de cílios. Extensão de cílios. Bom, isso. É o seguinte, então. Tá. Vamos, ó. Dá tempo ainda de você adivinhar, de você ver que roupa que ela gostou e vai levar pra casa. Então você viu que ela vestiu a primeira, a segunda. Vamos lá, vamos, chega. Vamos. Chega de deixar a linguiça. Chega de falar. Fátima. Fala pra gente, eu achei que você ia sair com vestido. Por que que você não saiu com vestido? Você gostou da calça? Porque eu uso bastante vestido. Sou mais confortável a calça? Ah, não, tá. Eu uso bastante vestido. Ah. Como a dificuldade de encontrar uma calça que entre que nessas bonita, pernas grossas. Então eu perna tenho... malhada. Pernão! Fala, né? Malhada. Não, esses pernão, essas patatonas. E a calça, como eu tenho pouco e ela caiu bem, eu gostei. Que na Lília. Então eu optei pela calça. Aqui na Lília tem para todos os gostos, né, Lília? Marilene, como é que chama a sua irmã? Marilene, olha. Apresentar a Marilene, que é a irmã dela, né, Lilian? Tô pegando aqui. É a irmã da Fátima, a Marilene, falou comigo lá no Instagram. Ah, Márcio, vai minha irmã e não sei o quê. Vambora. Vamos colocar a Fátima no programa, então. E se você que tá em casa assistindo a gente, se ligou a TV agora, tô na Lilian Le Coach Boutique gravando. E se você tiver esse dia, for sorteada, você vai passar por esse dia que a Fátima passou, vai no salão, fazer o cabelo, fazer maquiagem, fazer aquela mudança radical e finalizar aqui na loja com um presentaço da Lilian. Da presentaço. Inclusive, eu tô pedindo muito aqui pro Márcio pra fazer um dia comigo, vamos ver se ele vai topar. Verdade. Eu tô pensando aqui. Tô pensando se eu mereço. Tô pensando se vale a pena aqui, viu? Se vai dar um... vamos ver, vamos estudar direitinho, né? Então, entra lá no nosso Facebook, Márcio Julião, ou no Instagram, J. Márcio Julião. Fala com a gente, quem sabe aí a próxima sorteada pode ser você e passar esse dia sensacional, né, Fátima? Tem alguma gente, obrigado. Tem alguma reclamação para fazer? Não. Não? Nenhuma. Amei o salão, a turma do salão, você não tem o que falar. Não vou elogiar muito, você é muito metido, você vai ficar tudo cheio. Então não pode elogiar muito. Não sou, né? Obrigada a você, viu? Foi um prazer. Não, você não é metido. O Márcio, ele é super simples e humilde. Sabe o que, que é? A gente estraga ele. Falo pra ele, Márcio, eu sou sua fã, eu gosto dele. Lá de casa, todo mundo gosta dele. Até meu namorado, ele Edivaldo, gosta do Márcio. Como é que ele chama mesmo? Edivaldo. Edivaldo, a gente me adicionou lá no Instagram. Ah, que bacana. Grande Edivaldo, grande abraço pra você, viu, Edivaldo? Edivaldo mesmo, né? Edivaldo. Falei Edivaldo, a gente tem um Edivaldo lá no S do Campolim. Edivaldo é um dos cabeleireiros que mais atende a clientela masculina lá no Estilos Coifé do Campolim. Então, um grande abraço para Edivaldo aí. Edivaldo é um grande profissional, viu? E você que é cliente do Edivaldo, obrigado. Você está contribuindo aí com esse programa, tá bom? Deus te abençoe aí. Obrigado mesmo. Então, a gente pode terminar por aqui, né? Podemos, infelizmente, né? Porque hoje, uau, passou muito rápido a hora. Boa, tudo que é bom dura pouco. Todos né? os programas são especiais e esse também não poderia deixar de ser, então, né? Então tá bom. Então a gente termina por aqui. Mais uma coisa, não, né? Não. Eu falei demais hoje. Vamos encerrar, senão a Lília fica só inventando, cara. Essa Lília gosta de aparecer, viu? Então, beijo no seu coração, fique com Deus e até o próximo programa. Beijo.